O Araguaia Notícia mostrando como foi o Evangeliza, um evento voltado para Deus na cidade de Bom Jardim, para abençoar toda a nossa região. Eu estou ao lado aqui do pastor Willy, ele é peruano, mora aqui na cidade de Bom Jardim, fez uma apresentação muito bonita, acompanha um pouco dele aí no palco, chamando a atenção da importância de nós estarmos vivendo Jesus Cristo em nossos corações. Meu nome é Willy González, eu sou peruano, moro aqui nessa cidade de Bom Jardim de Goiás já há uns anos já. Quantos anos? Eu tenho curiosidade de saber. Quatro anos aproximadamente, sim, aqui na cidade. Você é qual cidade lá do Peru? Eu sou do país do Peru, da cidade de Arequipa. Arequipa é a segunda cidade maior do Peru. Já vi no mapa lá, Arequipa. Nunca visitei, mas vi falar Arequipa. Sim, Arequipa ela tem 2 milhões de habitantes aproximadamente. Tem um vulcão no meio da cidade, um atrativo turístico. É um vulcão, sabe? Está quietinho, de boa. E lá é um clima bem gostoso. Não é nem frio, nem quente. Embora meu país tenha o Cordilheira dos Andes, que faz muito frio, né? Mas lá é bem de boa, tranquilo. E há quanto tempo o senhor mudou para o Brasil, aqui para Bom Jardim especificamente? Eu estou no Brasil já andando um pouco mais de 25 anos. Há uns anos atrás fazia parte de uma banda, de um grupo, onde nós tocamos instrumentos de flautas, instrumentos típicos do meu país. E aí depois cada um foi fazendo sua vida e eu decidi ficar no Brasil. Meus colegas voltaram para o Peru e eu estou aqui no Brasil. Fiquei por aqui, gosto, aprendi de comer churrasco, aprendi a comer feijoada, arroz com piqui, então eu fico... Virou brasileiro, aprendeu a comer feijoada, arroz com piqui, não vai embora mais. Mostra o instrumento aqui, a flauta que ele toca, e toca muito bem, vamos lá. Sim, são os instrumentos típicos, feitos de bambu, agora no momento eu tenho dois aqui. Esse aqui, muitos chamam que é flauta, mas se você reparar, é tudo cheio de buraquinhos, tá vendo? Não tem nenhum bico. E o nome desse instrumento se chama quena. Quena, vamos um pouquinho. Esse é o instrumento quena. Esse que tem vários buraquinhos, seu nome é zampoña. Então, eu tenho vários instrumentos, agora só por causa do tempo e da oportunidade, só pude trazer dois, mas são vários instrumentos, tudo isso é para louvar a Deus, sabe que a gente é cristão, né? A gente está na igreja, a gente conhece a palavra de Deus, e eu tenho dedicado meu talento para a obra de Deus. Parabéns pela sua atitude, porque isso é bom, é um desafio a gente levar o nome de Deus, fortalecê-lo cada vez mais. O que você achou dessa ideia do prefeito Willy Gregório em criar o Evangeliza, o Dia do Evangélico, aqui na cidade de Bom Jardim? É muito interessante, uma ideia muito boa. O povo evangélico também ele tem um espaço, né? Tem direito a desfrutar das bênçãos do Senhor Deus. Que Deus abençoe o prefeito, Deus abençoe o prefeito, a sua comitiva aí. Vocês conheceram um pouco da vida do Willy, que é peruano e agora virou bom jardinense. Amém. Deus abençoe e um abraço para todos. Amém.